Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo Rainbow Six Extraction. No vídeo de hoje eu vou fazer uma missão com vocês aqui. Eu fiz o último vídeo explicando toda a mecânica do game, então eu muito recomendo que você vá lá assistir caso você tenha alguma dúvida de como funciona. O Rainbow Six Extraction lançou hoje e lançou já também direto no PC Game Pass. Então se você, né, tiver Game Pass, tá aí já incluso no seu Game Pass pra você testar o jogo. Mas se não, também já lançou em todas as outras plataformas, certo? Eu não ia gravar esse vídeo agora, eu ia só jogar uma missãozinha de boa, dar uma grindada, porque eu tô esperando a manutenção de outro jogo cair, porque eu vou gravar em breve pra vocês aí um outro game. Mas eu abri aqui pra dar uma grindada e aí nas missões caiu a missão Acesso, derrote o Proteu. Isso aqui é a boss fight do... E eu esqueci de mutar o zap, não, mas tudo bem, vocês sobrevivem. E isso aqui é a missão Proteu, é o boss, é o meu zap que vai tocar, tá, guys? Então ignora aqui, esqueci total de mutar ele. Esqueci mesmo. E esse aqui é a boss fight do game, tá? Eu vim de Ela nessa missão. A arma da Ela é boa. Eu iria vir de Ikki. Eu ia vir de Ikki. A Ikki também é muito boa, principalmente pra descobrir... Pra achar recurso. E eu vou precisar de recurso. Mas tem bastante recurso no boss. Eu não vou fazer as outras missões, tá? Porque a gente não vai perder tempo fazendo as outras missões. E nem arriscar muito... A questão de acabar morrendo, né? Eu posso acabar morrendo aqui. Então eu vou de pistolinha pra tentar economizar a munição da minha arma primária. Isso, mas comece pela primeira estação. Recarregando a arma. Pera aí, deixa eu ver que caminho que eu posso fazer. Tem que ser por aqui mesmo. Eu não queria tretar, velho. Então qualquer coisa, se der muito ruim, eu saio correndo. Mas eu vou tentar economizar as minhas habilidades pra gente chegar até o Proteu. Mano, a boss fight é difícil. Eu tô jogando na dificuldade 2, né, na arriscado. Por causa do nível da minha personagem. Eu escolhi antes, porque de fato eu ia upar meus personagens, né. Como a ideia era grindar, então eu já tô jogando nível 3, já a dificuldade com alguns personagens. Mas esse aqui em especial eu joguei na 2 porque eu ia upar, né? Então, tipo, é foda, porque você não sabe quando vai vir a parada, né? Bom, beleza, tá aberta a primeira. Ai, eu não olhei a bomba que eu tô, velho. Putz, eu acho que eu tô com... isso aqui eu não lembro se isso aqui é escudo. Pior que não dá nem pra ver, né? Não, não dá pra ver. Eu acho que isso é escudo, mano. Mas essa é uma boa, talvez, escudo. Dependendo de quem é o boss. Mano, caraca, a boss fight é muito legal, velho. É muito legal, mano. Quando jogou eu e a galera nos testes, a gente ficou caçando a boss fight, tá ligado? E, mano, porque é muito difícil, mano. É muito difícil e é muito legal. A gente não pode deixar que se move. Eu não sei se nesse nível vai ficar um pouco mais... mais fácil, tá ligado? Pô, que caminho eu tenho que fazer aqui? É melhor ir por fora aqui. Eu não sei se no nível que eu tô é um pouquinho mais fácil. Eu não sei como é que vai ser. Mas, mano, vai ser legal. A gente vai testar mesmo assim. E vamos lá. A parte boa é que eu tô com... Ai, que merda. Ai, que merda, mano. Cada explosão dessa dá um de dano, velho. Vai ser um saco, vou tomar. Eu tinha acabado de me curar pra ficar 100% e peguei os poros. Puta, pior que eu acho que faz barulho, hein, mano. Vou me preparar aqui. Vai explodir, não tem o que fazer. Beleza, não deixei eles chamarem reforços, então deu bom. Acalmou. Vai estourar e eu tô preocupado porque eu acho que vai ter. Esse mesmo, o arqueano desprezível. Se ativar a sequência da anticâmara, não poderá voltar a essa sub-área.
Beleza, deu bom ainda. Ainda peguei uma caixinha de munição, estamos com 800 balas. E agora a gente vai encontrar o Proteus. Aí é o seguinte, é a terceira etapa do mapa. É, se eles não mudaram nada desde os testes... Mano, é a primeira vez que eu vou jogar o boss desde os testes. É, a gente vai ter que procurar ele. Beleza, temos bastante tecnologia React. Eu acho que eu tô bem pra enfrentar ele. Mas vai depender de quem é o boss que você vai enfrentar. Porque você não sabe quem é o boss que vai enfrentar. Eles são baseados nos personagens do Rainbow, né? Do jogo. E eles têm armas e, mano... É embaçado, mano. É embaçado, mano. A real é essa. É embaçado. Vamos lá. Agora eu preciso, antes de mais nada, localizar o Proteus. Quase deu merda, hein? Não é ali o portal é uma bolona. Vamos com calma, eu posso andar tranquilo, eu tô com 100 mais 94 de vida. Tem bastante recurso na sala do Proteu. Desculpa, queridos. Puta merda, tem... Calma aí, eu não quero essa briga, não. Eu não quero essa briga, literalmente azar o meu, né? Ah, e aí ferrou muito. Caralho, que hora pra tomar esse esporozinho na boca. Que merda, que merda, que merda, que merda. Ali, achei. Não tem duas iguais. Bora. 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 Partiu, hein, manos. Boss Fight no Rainbow Six Extraction. Você vê primeiro aqui, deixa o seu like, se inscreve no canal pra muito mais conteúdo. Se vocês querem vídeo de dicas e coisas assim, eu tô jogando bastante, tem bastante conteúdo pra trazer. Aliás, manda aí nos comentários, você tá jogando Extraction? Quero saber, hein, tá jogando por onde? Porque tem crossplay. Beleza. Curas desse lado, certo? Ele só vai sair a hora que a gente ativar ele. Eu vou ver se eu tenho caixa de munição antes de qualquer coisa. Tem, já vou abastecer de munição. Não tem hemocap, tá? Então você vê, eu tô com 2.500 balas. Vamos ver qual que vai ser a dificuldade. O Proteu nasceu. Vamos ver que operador que é. É o Smoke. Ok. O Smoke teleporta. Ele joga umas armadilhas. Aquela barra branca superior é a armadura dele. Mano, vai ser foda. Eu acho que eu não vou conseguir, mas tudo bem. A barra branca é a armadura dele, tá? Olha, olha o dano que eu tomei numa bala dele já. Beleza, vamos limpar o terreno. Smoke lançado. Beleza, tá bem machucado. Ele tá de 12, mano. Ele não tá machucando tanto, não. Ele poderia machucar mais, viu? Tá, beleza. Agora eu destruí uma fase da armadura dele. Ele vai jogar uns minions pra cima de mim. A gente tem que destruir esses minions. Ele entra num casulo de proteção. Ah, mas tipo, como sabe tudo isso? Mano, eu joguei bastante, sério. A gente jogou, tipo, umas 6, 7 boss fights. A gente ganhou uma. Apesar que não. Acho que o Smoke tem outra skill. O dos clones? Quem que era o dos clones? Talvez a própria Alibi, né? Mandando o desmonte neles.
Beleza, machuquei bem. Derrubei a armadura dele. Tô sem minha skill já. Tá, eu tô de frag. Eu pensei que eu tava de armadura, mas é frag. Beleza, melhor ainda, na real. É essa a skill dele. Beleza, ele não é dos clones, não. Calmou. Vamos circular um pouco. Eu tô com 50 de vida, eu tô bem ainda. Tá, se eu achar skill, eu vou pegar. Ele quer colar em mim pra me dar dosada de perto. E eu não posso deixar. Eu preciso de skill, mano. Eu preciso de skill. Eu vou tentar stunar ele. E vou tentar dar nade na boca dele. Não tô achando skill. Achei vida, achei munição, mas não achei skill. Tá com 2.500 balas ainda. De fato, a dificuldade ajudou bastante. As outras atividades são muito difíceis, mano. Porque esses tiros que eu tô levando matam na hora, mano. É um bocão. É como se eu estivesse lutando contra um operador infinito do Cid, tá ligado? Map design bonzão, né, mano? Também. Vale lembrar isso aí também. Tranquilo, vou só pegar um coverzinho. Dá uma cozinhadinha, é uma boa, hein? Eu acho que voltou a armadura dele, né? Eu peguei minha barra de vida, vai voltar. Aviso, arqueando se aproximando. Ah, ele puxou os minions, beleza. Ok. Cara, quando você tá jogando com o seu time, isso aqui é uma tensão do caralho. As dificuldades mais altas, mano. Não importa nem a sua habilidade. Mano, qualquer vacilo que você der, você perdeu, tá ligado? Fora aqui também, quanto mais jogadores, mais alta a dificuldade, tá? Ou seja, mais arqueanos aparecem, enfim. Lastro também é foda, atrapalha pra cacete. Tô ali embaçado, hein, mano. Segurando as pontas demais, velho. Fiz uma boa escolha de personagem. Acho que a ela, pra enfrentar os bosses, ela deve ter... Acalmou. A armadura dele voltou, como vocês puderam ver. Mano, é foda. E de novo, mano, eu tô no nível 2 de dificuldade, tá ligado? Ele é difícil, ele é resistente, mas ele não me machuca tanto. Também não sei se é por causa da 12 dele, né? Às vezes a 12 tá facilitando um pouco minha vida. Eu também não consigo. O foda da minha arma, por outro lado, é que eu não consigo dar uma rajada muito grande na cabeça, né? Por causa do recoil. Vou tentar treinar um pouco mais a segurada de recoil. Não dá, mano. Ai, minhas Grismo te voltaram. Agora que eu vi, mano. Calmou, explodiu. Legal. Pô, legal demais. Opa, e ele, quando ele sai, ele dá um peidinho ainda. É, agora ele começou a anular regiões do mapa, tá vendo? Então agora eu vou tomar dano de poison se eu der muito mole. Eu não vou poder, ó. Fica bastante tempo essa merda, hein? Meia armadura já foi. Puta vida. Calmou, aqui dá pra circular bem. Dei mal demais nessa nade. Última nade que eu tenho, vou segurar. Bastante lastro pelo campo. Eu tenho 3 minutos, não vai dar. Ah, mentira, velho. Nossa, eu vou precisar ser mais agressivo então, mano.
Deixa eu ver o melee. Mano, 2 minutos e meio. Recarregando a arma. Além de tudo, não ia ter o tempo, né, mano? Caraca, o jogo não quer facilitar em nada mesmo, né? E olha, ele explode minhas grismas, tipo, com o poison dele, mano. 45 de vida, acho que vai dar, hein, mano. Matamos. Caraca. Tempo, muita vida e muito dano. Nesse caso, ainda dei um pouco de sorte. O smoke, pelo jeito, não é dos mais difíceis. Ele vem de 12, ele vai dropando aquele negocinho. Mano, mas essa é uma das boss fights, tá? Eu cheguei a jogar boss fight contra o Capitão, contra a Alibi e só. Eu me lembro que foi Smoke, Capitão e Alibi, mas nos testes, né? E essa aqui é a primeira vez que eu enfrento uma boss fight insana aqui no Rainbow Six. Mano, eu tô gostando muito do jogo, tá muito divertido, tá bem legalzinho. Espero que vocês estejam curtindo também. Não deve sair muito conteúdo de Distraction, mas eu devo aí provavelmente chegar até o fim, se vocês quiserem mais. Patife, quero dica assim. Manda aí nos comentários o que vocês gostariam de ver, que eu consigo ajudar vocês aí, que seria bem legal, tá bom? Um beijo, é nóis, até o próximo vídeo e tchau!